Esse país tem semáforos no chão para você atravessar a rua enquanto digita. Sim, viajante, falam que nessa cidade os habitantes ficam tanto tempo olhando para o chão que em várias avenidas, além dos clássicos sinais de trânsito, instalaram sinais que mudam de cor até mesmo no chão. E apesar disso aqui ser na Coreia, tu sabia que no Brasil já tem cidade com isso? Aham, uhum, quero ver quem adivinha onde.